Antes também de encerrar, eu gostaria de registrar aqui um agradecimento muito especial a todos que aqui estiveram presentes, em especial ao nosso deputado Márcio Gualberto, um homem que a gente é suspeito para falar, porque a gente conhece a integridade moral, a coragem moral, o policial civil que é, o pai de família que é, o político que é, e o católico que é. E a gente sabe que ele exerce tudo com muita coragem moral. Então a gente se sente honrado hoje, deputado, em poder estar aqui junto com o senhor. Conte sempre com o nosso apoio.